infelizmente, a cada dia que passa, cada local que a gente vai, a situação se torna pior. E o poder público não faz nada. Até quando? Estamos aqui agora na Sobral e eu estou exatamente na Travessa Cacoal. Então nós vamos conhecer um pouquinho dessa travessa. Como vocês podem observar, aqui também ninguém vem, ninguém faz nada. Eu dei uma volta aqui no bairro. É impressionante, velho. A cidade toda suja, mal cuidada, maltratada. E muitas das ruas, como por exemplo a rua Salinas, estão nessa situação. Aqui o poder público esquece totalmente. Só é lembrado, como eu sempre bato na mesma tecla, em época de eleição. Porque aqui, ó, ninguém toma conta, ninguém cuida. O bairro todo também está abandonado. E aí, meu pessoal? E aí, autoridades? Onde é que vocês vão olhar para esses nossos bairros sem ser em época de eleição? Quando? Vamos conhecer um pouquinho dessa rua aqui, ó. Rua Salinas. Essa é a situação da Rua Salinas aqui na Sobral. Como vocês podem presenciar aí no vídeo, também abandonada pelo poder público. Muita buraqueira, muita lama, ou seja, uma rua também totalmente abandonada, esquecida. Quem sofre com isso? Somos nós. Acredito que nenhum político, nenhuma autoridade mora por aqui, ou tampouco vivem por aqui, passam por aqui. Enquanto isso, nem na principal da Sobral está sendo cuidado aqui na estrada da Sobral. Vocês podem observar, muita buraqueira também. E olha que estamos falando na principal, tá? Imagina as ruas laterais. Nesse ponto aqui, ó, eu já cheguei a me acidentar de moto. Eu me machuquei, tá? Mas é aquela situação, você tá com sangue quente e acaba não sentindo na hora, né? E aí eu fui resolver o problema que eu tinha que resolver, acabei não fazendo um registro sobre esse acidente para poder acionar a prefeitura por conta da má infraestrutura que a rua oferece para a população. Então nós vamos conhecer um pouco dessa rua aqui, ó. É, como vocês podem observar, não tem nada de novidade nessa rua. Simplesmente só a falta de manutenção
e esquecimento pelas autoridades públicas. Alô, prefeitura! Só inaugurando quadrinha de grama sintética, preocupada com a população que anda colhendo algumas rosinhas que são colocadas em rotatórias, em canteiros, né? Mas a rua, ninguém se preocupa. Essa é a real situação da Travessa Jerusalém, aqui no bairro Sobral. Ainda bem que estamos chegando em época de eleição. Talvez só assim alguém possa vir aqui e prometer em troca do seu voto, que é a única época que você, cidadão, é lembrado. Às vezes, pessoal, eu peço até desculpa para vocês que assistem meus vídeos, que a gente se torna até repetitivo, né? Mas é a realidade. Os nossos bairros estão entregues às baratas, os ratos. E ninguém cuida, ninguém faz nada. E como todos os locais que eu estou indo estão nessa situação, não tem como ser diferente, né? Todas as ruas de nossos bairros estão nessa situação, então vai ficar sempre repetido. Sempre, sempre, é a mesma coisa que eu vou falar. Porque aqui ninguém toma conta. A população, ela deve ser respeitada. Não somente em época de eleição, onde você mendiga voto, prometendo mil coisas para a população, para ganhar o seu voto. Enquanto você se elege, você não faz nada. Você não cuida do nosso patrimônio. Você não cuida da nossa cidade. Enquanto isso, as ruas continuam e continuarão dessa forma. Infelizmente, a população também não cria vergonha na cara. Se deixa ser enganada por certos políticos que vêm nos lugares como esse aqui e não fazem nada. Aliás, fazem. Época de eleição. Voltam aqui e diz que não chegou a fazer nada por conta disso ou daquilo, mas que agora, por conta do seu voto, nós vamos melhorar a situação dessa rua. E passa-se anos e anos e anos e ninguém melhora. Então é isso, pessoal. Eu vou finalizar esse vídeo nessa rua. E a pergunta que eu faço sempre: até quando? Essa aqui é a principal, ó, a Rio de Janeiro, com veterano Manuel Barros. Eu tenho uma pergunta para fazer. Se alguém tapar esses buracos aqui e fizer uma foto, será que a prefeitura vai postar com a seguinte legenda? Que coisa feia, tapando os buracos, onde a gente faz todo um esforço para deixar a cidade bonita, limpa, e sem buracos. Será?